Estamos aqui na Rua Piratininga, centro de Cianorte, aqui em frente a Três Xodós, onde acontece aos domingos aqui algo muito interessante, diferente. Troca de figurinhas da Copa do Mundo. Todo mundo sabe que o álbum da Copa do Mundo virou febre. E aí, aos domingos, os colecionadores acabam se encontrando aqui no meio da rua para fazer a troca dessas figurinhas, né? E a gente vai conhecer um pouquinho dessa história, mostrar um pouquinho disso, são as curiosidades da Copa, o que acontece agora aqui, não só em Cianorte, mas em todo o Brasil, é febre. Bom, o pessoal está aqui, está conferindo as figurinhas, os álbuns estão aqui, né? Essa eu tenho, essa eu não tenho. O objetivo aqui é trocar suas figurinhas repetidas. Olha, tem um álbum de um amigo nosso aqui, ó, já quase completo, é time de Camarões, um dos adversários do Brasil. Está faltando apenas uma figurinha para completar o time. A Holanda está faltando bastante ainda, né? O objetivo aqui, com certeza, são buscar justamente essas figurinhas que ele não tem. Tá aqui. Como é que é o seu nome? Cristiano. Cristiano. Falta poucos, hein, Cristiano? Falta pouquinho. Estamos aí na busca das que faltam. Agora, você me dizia o seguinte, você já coleciona figurinhas e álbuns desde a Copa de 94? Desde 94, quando começou os campeonatos mundiais. Ah, é uma diversão. Eu vim para comprar figurinha, aproveitei o pessoal que já trouxe as repetidas pra gente ver se faz negócio. E o Brasil, como é que tá aqui? Mostra aqui pra nós. Mas falta um só. Falta um só. Quem é esse 39? Não faço ideia. Aquilo tem um... É, antigamente vinha nome, vinha tudo, agora não. Tá todo mundo mais aqui, ó. Faltando quantos? 13 só. Só 13? É. Rapaz! Só falta 13? É. São essas aqui? São. Olha aí, ó. Só faltam 13 pro Daniel completar. E você tá na busca aí. Eu tô na... Quantas você tem pra trocar? Aí eu tenho umas 30. Tá faltando quantas aí? No álbum da minha filha, no meu falta uma, 108. E no álbum então só falta uma? Só uma figurinha. Só. E aí tem o álbum da filha. É, tem um álbum da filha, dos dois. Ele não você, tem... você já colecionava, já colecionou outros álbuns também? Ah, tenho da Copa passada, tenho dois álbuns completos também. É um hobby também. É um hobby. Vou começar. Já ensinou a filha também. A filha já tá junto no... com nós. É isso aí. Aqui na Piratininga, em frente a Três Xodós, tá todo mundo de bem com a vida. Principalmente quando consegue trocar uma figurinha, quando consegue encontrar uma figurinha que não tem no álbum. Copa do Mundo é isso. É clima de Copa do Mundo, é clima de álbum da Copa do Mundo. Por aqui todo mundo é colecionador, todo mundo tem o seu hobby e o objetivo, claro, é completar o álbum. Você, João, já completou o seu álbum?